Tem que entrar e sair, hein? Aí, rapaziada, encostamos aqui na quita, né? Vocês viram aí. E aí dei aquelas voltinhas. Pneu acabou, troquei agora. Vamos ver se dá pra dar mais uma voltinha. Tiricandou com o falso de novo, quase morreu do coração.
Oh, cadê o capacete? Já fez aqui, cadê o cara? Tu perdeu até o capacete. Dá uma vez lá comigo. É, rapaziada, aí ó. Fim de rolê. O Fausto já tá carregando o carro ali. Fim de rolê, Titi? Titi tá com frio, ó. Que fome. E, rapaziada, infelizmente aí, eu e o Fausto, a gente queria dar uma voltinha, né, mano, com os carros. Mas a caixa de direção deles zoou e aí não deu. Deu certo. E aí não deu bom, velho. Mas o importante é que, mano, o dia rendeu demais hoje, velho. Hoje foi um dia muito top, um dia muito especial aí. Tá? Que eu vim com um 86 em Ebiço. E ainda por cima, o último dia da Minami, a gente conseguiu andar lá. Eu fiquei feliz. Então, eu consegui... alcancei as minhas expectativas, né? Não sabia nem se eu ia conseguir dar um pulinho lá. Rolou. E é isso, rapaziada. Valeu pelo acesso aí. Nós estamos junto. Continua acompanhando os vídeos. E pra galera que não tá sabendo ainda, dia 19 de dezembro, sangrando, em Amanache, a gente vai estar fazendo aí o primeiro encontro aí, BRC oficial. Então vai ser um evento das 9 às 4 da tarde. Top. Então, de graça, mano. Se quiser encostar, é só encostar. Pode vir que a gente vai estar lá. Show, desculpa o barulho do vento aí, nós estamos juntos. Até o próximo vídeo. Why you all about my business? Yeah, I've been working hard, always keeping to myself. Why you acting like a witness? Man, trying to get a piece, once I'm getting all this world. No, you don't need to get involved, no, no. You don't need to get involved, no, no. Now you trying to get involved.